tarde, estamos na TV 247, hoje com o senhor Pedro de Camargo Neto, que é vice-presidente da Sociedade Rural Brasileira. Eu sou Gisele Federici, editora do Portal Brasil 247. Senhor Pedro de Camargo Neto, obrigada por receber a gente aqui no escritório da SRB em São Paulo. Primeiro, para esclarecer o que que é a SRB, o que que ela representa. Ela representa os produtores rurais, não tem nada a ver com as empresas. Bem, boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês, é a oportunidade da gente esclarecer a questão, nos posicionar. Estamos muito felizes de estar aqui conversando com você. Sim, a Sociedade Rural Brasileira é uma associação, né, de espontânea, adesão espontânea de produtores rurais, agricultores, pecuaristas, agricultores. Nós não temos nada a ver com a indústria. Certo. E como que o setor, os produtores rurais, pecuaristas, viram essa operação carne fraca da Polícia Federal? Acho que todo o Brasil ficou na sexta-feira muito surpreso, né? A maior operação da história, 1.000 homens na rua, aquilo lá nos deixou bastante apreensivos. Quanto mais a gente analisava a operação e analisava a comunicação da Polícia Federal, a gente via que ela tinha sido equivocada, né? Para não usar a palavra irresponsável, certo? Novamente, no mínimo, irresponsável mesmo, equivocada, porque ela apresentou para uma investigação positiva contra a corrupção, que tem que acontecer mesmo, ela apresentou como uma investigação contra a qualidade da carne. E ela não estava preparada para analisar a qualidade da carne. Até porque quem analisa a qualidade da carne é a sanidade, é veterinário, é o próprio Ministério da Agricultura ter o poder disso, né? Ela poderia ficar junto com o Ministério ou fazer a parte dela, mas eram profissionais preparados para investigar corrupção. E ela apresentou como de qualidade sanitária. Então ela deu uma impressão, deu uma apreensão para o consumidor de que existia um problema seríssimo. E na verdade a gente enxerga que não existe esse problema seríssimo. Podem existir problemas pontuais de fiscalização errada ou falta de fiscalização, a gente não conhece o processo como um todo. Mas certamente o Brasil tem uma qualidade sanitária boa, tem um sistema de fiscalização bom, né? Ninguém é perfeito, mas tem um sistema bom. Então, problemas pontuais que ela pode ter identificado não podia ser usado para colocar o todo em risco e criar desconfiança no consumidor. Certo. E a investigação, o senhor falou que eles estavam preparados para investigar a corrupção, mas poderiam ter tido laudos técnicos, por exemplo, para averiguar a carne, né? E depois saíram reportagens apontando que os peritos não foram consultados e que produziram em 2 anos de investigação apenas um laudo técnico, né? É, exatamente. Eles não estavam preparados para fazer uma investigação de técnica, né? Ou teriam que ser assessorados por veterinários, né? Então não deviam ter divulgado como investigação técnica. Então tem erros e prenderam gente baseado em escutas telefônicas que não tem consistência técnica. Hoje você vê, não é, era insuficiente para você prender, insuficiente para você causar o espanto na população, no consumidor. Ela foi muito desagradável o que aconteceu, porque a gente quer deixar claro que se é para investigar corrupção, é isso mesmo, tem que investigar, não interessa, não estamos aqui para defender criminoso, crime grande, grave, pena grave, crime leve, pena leve, mas crime é crime e não se pode tolerar, né? Agora, não se pode é transmitir para, primeiro, e segundo, o produtor rural nessa história, porque nós não temos nada a ver com isso mesmo. Eu não preciso provar que eu sou inocente, eu não tenho nada a ver com isso, não tem como provar que eu tenho alguma culpa, o produtor, de uma maneira geral. E é o produtor que está pagando a conta. Então, veja bem, hoje saiu aí que tem lá não sei quantos mil perus que não tem. 150 mil perus 150 mil perus que não tem. que Não tem estão como. prontos para o abate, Prontos mas para pode abate, não tem. adiar Ele não por tem como conta abater, como é que vai fazer fábrica isso? fechada. Como é que vai o avicultor que está com esses perus, que eu não sei quem é, né? Não é nosso associado, ele teria ligado aqui. Mas por que que esse avicultor vai pagar o ônus, né, de um. Não, você fala, ah, não, mas a fábrica lá de Goiás, que teve isso, tinha problema. Daí você vai analisar, eles alegaram que tinha um problema de salmonela, isso, aquilo, mas daí vem a cepa da salmonela, essa aí não era grave, não era grave. O fato é que foi mal apresentado. E foi mal apresentado, levou ao consumidor
a ficar apreensivo, assustado, né? E levou o produtor a pagar com o custo desse erro. Certo. E a Sociedade Rural Brasileira tomou alguma atitude, algum passo em relação a isso? Não, o nosso passo é tentar transmitir, como estamos fazendo aqui agora, para a opinião pública e para o governo, e para com o que, que a gente pensa e o que, que a gente acha. A gente acha que a gente está pagando o preço indevido, né? Então é isso aí para que a operação prossiga, né? A apuração de corrupção prossiga, mas que a Polícia Federal tenha mais cuidado no que ela vai falar daqui para frente. Né? Ela, se ela escuta, não, agora vai sair mais prova, mas que saia a prova mesmo, mas vai sair prova sobre corrupção, porque a gente sabe que a análise técnica não foi feita. Então não tem como aparecer uma análise técnica agora. Né? Então, transmita para a população, olha, tem um fiscal corrupto, tem uma empresa corruptora, certo? Mas não assim, olha, não coma carne, né? Que é como quase que é o recado que ela deu. Mas houve então essa solicitação por parte da SRB para a PF? Sim, nós transmitimos para a Polícia Federal essa preocupação, certo? E deixar claro também que corrupção é corrupção, né? Crime é crime, não é nada disso, mas que a maneira como foi apresentada a operação foi equivocada, para não falar irresponsável. Porque ela transmitiu para a população, primeiro, que como se fosse o maior crime já ocorrido no Brasil, né? E divulgou mal, né? Então, o maior crime do Brasil é vender carne estragada. Não é verdade isso, né? Não é verdade isso. O Brasil tem, até por ser uma indústria relativamente nova, a indústria de processamento da carne, os frigoríficos, são a grande maioria modernos e novos, que foram construídos há pouco tempo. Não é nem mérito do empresário. É tudo novo, porque o Brasil é novo e o processamento de carne cresceu muito nos últimos anos. E quando é novo, é muito mais fácil ser limpo, ser higiênico, ter os cuidados, porque já é projetado para isso. E a fiscalização do Ministério da Agricultura é boa. É boa, a gente sabe que é boa e praticamente toda semana tem algum estrangeiro olhando. Isso então, que é perguntado. Existe uma fiscalização externa dos também, países que importam também? Também. Ninguém importa sem vir aqui antes. Então é permanente as missões veterinárias dos países que importam, olhando fábrica. Então, não pode ser ruim, porque o Ministério faz o seu trabalho direito e é fiscalizado pelos ministérios do exterior. Se for ruim, não vende. Se for ruim, não vende. Então, não tem como você imaginar que isso aqui é um caos, que é um horror, que precisa a Polícia Federal fazer a maior operação do mundo. Foi um erro deles. Eles cometeram um erro, eles têm que consertar isso. Que nós estamos pagando a conta. Como que isso pode ser consertado? Eu acho que eles têm que passar a divulgar com cuidado, com critério. Voltar atrás. Voltar atrás eles já voltaram. Eu não sei se você chegou a ver, teve uma nota conjunta da Polícia Federal com o Ministério da Agricultura, e eles voltaram atrás. O diretor-geral da Polícia Federal diz claramente que a operação é corrupção, não era qualidade sanitária. Uhum. Então, o senhor acha que eles deveriam voltar atrás? Eu acho que eles já voltaram atrás. A nota conjunta da Polícia Federal com o Ministério da Agricultura, com o secretário executivo do Ministério da Agricultura, já claramente diz que a investigação era sobre corrupção e que não estava preparada para tratar de questões sanitárias. Então já houve um passo atrás, certo? E agora é importante que se prossiga nessa linha, esclarecendo a opinião, porque é uma notinha que sai e tal. Nem todo mundo vê, nem todo mundo, o consumidor, não alcançou o consumidor ainda. Então é muito importante que se transmita que tem sanidade, tem qualidade. Pode ser que a mensagem do papelão no frango ou salmonela fique na cabeça do consumidor. Sim, porque aquela lá que foi a forte, o impacto de sexta-feira foi muito grande. É o que ficou o papelão no frango agora. Salmonela, você não pode falar de salmonela baseado numa escuta telefônica. Você não pode falar de papelão no frango numa escuta telefônica, que diz que o papelão era da caixa. A salmonela é algo que tem inúmeras cepas e é muito comum na indústria de frango. Né? É ruim, tem que ter toda a higiene se preparando, mas é uma coisa que acontece aqui, acontece nos Estados Unidos, acontece na Europa. Não deve acontecer, todo mundo tem todo um esforço para não ter, mas tem, não é motivo para você criar esse impacto, essa preocupação. Então, eles erraram muito. Né? Eles agora, a gente quer que eles não errem mais, que eles lembrem que existe mais de um inocente nessa linha.
produtor, sim, que nós representamos, inocente. Mas tem o trabalhador que está sendo mandado embora, né? Tem que já tem, essas frigoríficos têm turnos, então como está reduzindo abate de bovino, já está tirando um turno. Né? Tem, e não estou falando que, olha, pelo problema econômico deve-se permitir a corrupção. Não, corrupção não se permite, mas o problema econômico existe, então você tem que tomar cuidado com o que você fala. Você não pode ser leviano de ficar falando o que você quer, porque tem consequências. Né? Tem consequências, está tendo as consequências já. Eles erraram, nós já estamos pagando a conta, né? E nós acreditamos que a operação vai continuar, nem somos contra que continue, se a corrupção tem que ser apurado, mas que nessa continuação da operação, que eles sejam cuidadosos de informar corretamente o que eles estão pegando. E faz quase uma semana que o senhor deu uma entrevista e comentou que não, era cedo ainda para prever o baque no setor, né, e que não sabia se algum país ia barrar a importação de carne brasileira. O Brasil, segundo, já barrou. Importador. Agora tem pelo menos já seis barrou. Países, a União Europeia. A Europeia ainda não barrou, né? A União Europeia vem vindo aqui, o comissário europeu de sanidade vem vindo aqui a semana que vem. O problema é tão grave e ele está sendo pressionado de tal maneira lá por produtores europeus e pela opinião pública europeia que, para fechar, que ele vem pessoalmente para chegar a uma conclusão própria que ou tem problema ele fecha ou não tem problema ele volta para lá e fala que não vai fechar e se explica. Uhum. Então ele vem pessoalmente, é quase que assim, um ministro, né? O técnico mais alto da questão sanitária da Europa. Vem para cá semana que vem. Agora, China e Hong Kong, que são mais ou menos a mesma coisa, fecharam. Né? Já fecharam uma vez para o Brasil com a soja. É, Jamaica. E foi uma. Jamaica que é meio. Mas tem. Mas o Chile, é um absurdamente mercado. O Chile, nosso irmão aí do lado, que vende tanta fruta, tanto salmão aqui para nós, né? Fechou. Isso foi uma certa decepção que a porque gente. Porque não tem. Pediu explicações antes. Não, e é o seguinte: você imagina que teu primo é mais cuidadoso, te conhece, né? Ele tinha. O Chile tinha a obrigação de conhecer o Brasil. De ler, quando ele viu aquilo, ele saber que não é verdade. Eu vi isso, sabia na hora que não é verdade. Falei assim, não é, o Brasil não é um caos. O Brasil não é um caos. O Chile tinha obrigação de saber, o Brasil não é um caos, então não podia ter fechado. Você aceita Hong Kong, China, está lá do outro lado do mundo, né? Não conheçam, né? Importam de mais 50 países, embora a gente seja grande. E eles são muito comerciantes também, então vá lá. Agora, do Chile, a gente ficou muito... Decepcionado. Decepcionado não, porque já fez isso antes, mas não aprendeu a lição. Certo. E o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, falou em prejuízos estratosféricos. Já dá para ter essa dimensão? Olha, nós não fizemos essa conta. Eles podem se tornar estratosféricos. Mas eu ainda, embora eu avaliasse que ia ocorrer menos prejuízo, então já errei uma vez, há uma semana atrás, cinco dias atrás. Eu ainda continuo otimista, achando que com transparência, com competência, a gente vai convencer o consumidor brasileiro e o consumidor estrangeiro de que a questão é pontual, não é sistêmica, não é o Brasil todo, não é as empresas todas. E qual que é o plano de contenção do setor? O que a gente tem falado com todo mundo é o seguinte, se preparem, aperte o cinto, né? Nós vamos aguentar essa. Certo. Os deputados, ontem, um grupo de deputados protocolou um pedido de abertura de CPI sobre a investigação. O senhor acha que essa investigação deve ser investigada? O senhor concorda com isso? Eu acho que CPI, em geral, não sou contra, querem fazer, façam, mas não é o... O Brasil não tem uma experiência muito positiva de CPI, demora muito tempo, faz muita audiência. Eu acho que nós estamos num regime de urgência, né? Regime de urgência, a gente precisa resolver logo isso aqui, né? E depois que resolver, depois que acabar, se alguém quiser investigar o que foi feito de errado ou não, que faça. Mas agora a nossa preocupação é apagar o fogo, né? Apagar o fogo, não deixar que ele aumente. O senhor falou que o Brasil tem um setor relativamente novo, né, de carnes processadas.
Como que funciona essa fiscalização? O Ministério da Agricultura vai lá, Não, vamos olhar. ele tem a fiscalização é permanente, né? Os frigoríficos de exportação é permanente. E os frigoríficos de mercado interno tem uma rotação, tal, mas tem sempre um fiscal federal agropecuário, né? Que assina, né? E é o tal selo do CIF. Ele assina e tem uma série de regras que ele tem que ser seguido pela empresa. Tem o tal RISPOA, que é regimento, inspeção, um calhamaço, não sei, com tudo, como é que pode fazer, como é que é linguiça, como é que não é linguiça, como é que é mortadela, como é que é boi, tudo direitinho que eles têm que seguir. E tem essa fiscalização permanente. A gente até acha que talvez não precisasse ser tão permanente e ser mais esporádica e precisa, que não é porque é permanente que vê tudo, certo? Mas eu acho que existe. Você, para fazer um processamento num estado e levar para o outro, você tem que ter inspeção federal. Se você fizer um abate no estado e for consumido no próprio estado, você pode ter a inspeção estadual. E se você fizer tudo dentro do município, você pode ter uma inspeção só municipal. E hoje você já tem para as produções artesanais, tal, queijo, as coisas menores, você já permite que uma inspeção mais municipal, mais próxima do produtor, se transporte para outro estado, por exemplo, né? Que é válido. Você tem um queijo artesanal, você não vai ter que ter um fiscal do Ministério da Naquele Agricultura, local. naquele local. Ele tem que ter uma regra aprovada, ele tem que seguir aquilo. Eu acho que o importante é você ter transparência, ter as regras serem seguidas, ter auditoria, ter multa, ter penalização, né? Tem que ter isso tudo. E a investigação apontou, o foco, né, era um esquema entre algumas empresas que pagavam supostamente propina para alguns fiscais agropecuários. O senhor já tinha ouvido falar alguma coisa desse tipo? Você já ouviu falar disso no Brasil, em algum outro caso? Que você está dando Parece um risada? pouco comum, né? Infelizmente, né? Não vai ser que o Ministério da Agricultura seria a exceção, o único lugar perfeito do Brasil, né? Infelizmente, essas coisas existem, né? E não é só no Brasil, não, hein? Existe no mundo inteiro, é um pouco humano. Não pode existir, não tem que existir, tem que coibir, tem que fiscalizar, tem que punir. Mas existem. Eu já tinha ouvido falar, como eu já ouvi falar no trânsito, como eu já ouvi falar num monte de outra coisa. Não é? Eu acho até que na Inspeção Federal do Ministério da Agricultura, muito bom, comparado Geral. com em geral. Mas sim, já tinha ouvido. E deu 30 minutos? Bom, e a gente falou de alguns países que barraram a importação. Vendo os próximos anos, o senhor acha que demoraria muitos anos para isso se reverter? O senhor disse que está Olha, otimista. eu acho que depende das próximas 2 semanas, assim, né? Ou vira um caos. Desses países voltarem atrás, como O fez a Brasil Coreia do Sul conseguir. a Você vê, a Coreia princípio. do Sul é um país que tem um serviço sanitário muito sério. Ela tem um serviço sendo. Então, o que que eu imagino que ocorreu? Na sexta-feira estourou aquela bomba, né? Então, a imprensa aqui, Bloomberg, Reuters, chegou na Coreia. Primeira Primeira reação. reação, o conceito da sanidade lá falou: Paulo, fecha. Aí eu acredito até mérito do ministro Blairo, do presidente Temer, houve aquele esforço diplomático. E o embaixador da Coreia, não sei se eu estou especulando, o embaixador da Coreia deve ter mandado uma mensagem para lá: olha, o Brasil está falando que é pontual e que não é isso não. Vocês não levem a sério a Polícia Federal do Brasil. Que é isso que eles estavam fazendo. Né? A Polícia Federal falou que era um absurdo, eles que estavam. Não leve a sério que a Polícia Federal pode ter errado, não sei o que o embaixador escreveu. E alguém deve ter mandado rever. E alguém na Coreia deve ter olhado e falado assim: vamos lá, o que que a gente tem aí? Não, só tem declaração do delegado da Polícia Federal no jornal. Falei: isso é insuficiente para barrar. Vamos olhar, vamos esperar explicações, sexto, e ver o que é de fato aconteceu. Eu acho que nós estamos nessa fase. Se o Brasil conseguir se explicar, mostrar uma coisa que eu acredito que ele tem, que é qualidade sanitária, fábricas boas, inspeção federal boa, padrão mundial, né? Porque
tem problema na União Europeia, tem problema, na Coreia, tanto é que a presidente dela também foi impeachment, né? Não é só no Brasil que acontece coisa ruim, né? Todas as pessoas têm que compreender, mas aqui é bom. Então eles vão, com transparência, não vão provar que é bom. Eu acho que em duas semanas as coisas começam a refluir. Né? Refluir, você começa a se acomodar. Eu espero que a queda de preço de produto agrícola, boi caiu já não sei quanto, essa queda de preço tem que chegar no consumidor. Né? É importante. A indústria vai repassar de imediato, porque ela está apertada, está no sufoco. Né? Então, é importante que as redes de supermercados, os comerciantes também, repassem para o consumidor esse ganho de preço, para que aumente o consumo logo também, a gente viva o toque aqui para frente. Não pode alguém querer se apropriar dessa crise, né? O comércio às vezes se apropria. Isso seria muito negativo. E o senhor comentou de impeachment, só para passar um pouquinho para a política. A Sociedade Rural Brasileira apoiou o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff no ano passado. Hoje, a gente olhar o atual governo, o ministro da Justiça, Osmar Serralho, né, que também é pecuarista, né, ele foi citado duas vezes num grampo da Operação Carne Fraca. A SRB reavaliaria esse posicionamento? Se arrepende de ter apoiado? Não, acho que não, de jeito nenhum, porque eu acho que a presidente Dilma tinha perdido o controle do governo, né? E as coisas estavam muito ruins. Ela, infelizmente, ninguém queria isso, mas ela não. E o vice-presidente dela, que falam tão mal hoje, mas ele era o vice-presidente da presidente Dilma, né? Michel Temer, assumiu uma transição, uma ponte, né? O presidente Fernando Henrique, que tem escritório aqui embaixo, chama de Pinguela, mas acho que é uma ponte de um período e a gente tem que olhar para frente, para 18, a gente tem que sobreviver a isso tudo. Então, de jeito nenhum, eu acho que a presidente Dilma realmente havia perdido o controle da situação. Ela não era uma presidente. Eu nunca me simpatizei, eu sempre acho que tinha críticas, não é questão de simpatia, mas tinha críticas à gestão dela. Então, não me arrependo, não. E foi um processo que. Embora tenha a turma do Fora Temer, bem ou mal, foi um processo que correu dentro das nossas regras democráticas. Você pode falar que não são perfeitas, mas não houve o processo de impeachment no Congresso Nacional, ela teve uma votação mínima para que isso não ocorresse, mínima. Então, naquele fórum, todo mundo era contra também, né? Não me lembro o resultado da votação, mas era 100 e pouco, 300 e tanto. Então, ela não é que foi autorizado o impeachment dela por uma votação pequena, margem pequena, foi grande, então tinha isso. Depois ela teve a oportunidade de no Supremo recorrer, Supremo que tem maioria de ministros nomeados pelo Lula ou por ela, né? Então não conseguiu recorrer, reverter no Supremo, então houve um processo democrático. Agora, o Supremo acabou não avaliando. Não, avaliou as etapas que ele teve lá, ele avaliou sim, senão... Senão ele tinha que avaliar se a tramitação do Congresso estava correta. É isso que ele avaliou. Né? E o Congresso que decidiu. Era os três poderes. Ele fez o papel dele, com ministros nomeados pelo presidente Lula e pelo presidente Dilma. Deixou o Congresso correr. O Congresso, e ela teve algum dia maioria, votou majoritariamente para tirá-la. Alguma coisa estava errada. Alguma coisa estava errada com o governo dela. Então, e assumiu o vice dela. Que os ministros nomeados também, não necessariamente a gente vai esperar um posicionamento. Graças a Deus, né? Eles são nomeados para ter uma independência. Exato. Mas eu só estou falando que eles foram nomeados por ele e por ela para ter uma independência, tiveram a independência e acharam que ela estava certo. Então, eles não cabe a eles, só porque nomeou vai votar junto. Né? Isso não seria democrático, não seria republicano. Então, eu acho que... E o que o senhor achou da citação do nome do ministro da Justiça? Eu acho que ele tem que se explicar, né? Ele chamou o tal o bandido lá de meu chefe, né? Diz que ele chama todo mundo de meu chefe. Eu não conheço ele próximo, assim, né? No Paraná, eu já ouvi e tal, mas não é que seja uma pessoa da minha intimidade. Chama todo mundo de meu chefe. Agora, eu acho que ele vai ter que se explicar, né? Eu acho que quem tem que se explicar é ele. Pelo que eu vi no processo, eu li lá a transcrição do que pegaram o telefonema dele, né? Sim, ele fala, não fala nada, ó, meu chefe, tá, não sei o que lá. Por aquilo que eu li, nem eu, nem o juiz achou que era suficiente.
né? Tanto eu como o juiz não levaram a ponto. Agora, se a Polícia Federal tem mais, se vai aparecer mais, se eu não tenho bola de cristal, nem cabe a mim ter. Não é isso que eu quero especular, eu só não quero pagar a conta da operação. Tá certo. Obrigada. Obrigado você, foi um prazer.